your position. Get to the safe zone. Let's go! Isso já comprou o jogo, né? Quem? Isso. Tá. Não sei, não vi não, Bezetinha. Mas eu botei pra baixar aqui também. Vamos botar o beta. Ué, como assim botou pra baixar? O beta tá 0800 até dia 25. Ah, é? É. Caraca, mano. Não funciona nada disso. Botou agora também, que o maluco botou no grupo lá. Mas é jogar o quê? Um demozinho só? Eu não tô ligado como é que é não, Fael. Time to cover your tracks. This enemy... Eita, mas já. Ele é pra voar nele. Vamos ver. Quem sabe de Natal pegou ali. Chegou de Natal, quem sabe. Das crianças. Foi eu metendo de guerra. Papai tá brincando, filho. I've got medical here. Eu acho que tem. Que é muito boazinho. Papai vai ver isso, tá bom? Agora estão costurados no Roblox. Roblox? É. Ah, esse aí dá pra jogar com a Bruna. Ah, depois passa nisso, mano. Acho que tem como adicionar. Tá. Aham. Setting a claimer. Prepara pra gastar dinheiro com Roblox, beleza. Ah, é ruim. Tem que botar. Aqui é na base da chantagem. Elas só jogam hoje só, no sábado. Ah, é? É, antes era 2 dias, agora caiu pra 1. Não vicia, mano. Eu tive que baixar o jogo no meu pra poder jogar com ela. Não. Começa a não querer fazer as coisas, só rebeldia. Ah, vamos comprar um device. Ah, se bem que já tem, então vamos comprar um bot mesmo. Não, o Clebol não tem revive não. Não, mas aí dá pra juntar. Não tem revolver, não tem revolver. Comprar um e aí. Que isso? Toma aqui, Clebol, colhe aí. Não, vou comprar aqui, pô. Ó. Nossa, lá.
Se você está aproveitando o Roblox, por favor, avalie o nosso aplicativo. Not now, não agora. O parado inútil é esse, essa caixinha da seringa que deixa o bicho nervoso, né? Granada, isso aí. Tiros aqui na frente, ó. Mano, ele é frente, né, não? Ah, pode ser. Grande. Que é, lá mesmo. Disregard. Enemy contact! Enter the new safe zone. Gas is closing in. Olha, aqui vem. Enemy contact! Entretando lá. Eles roubaram o negócio. Ele tá naquela casa lá? Pelo menos a moeda aqui. Junta o dinheiro ali, compra o revive da tupla, mano. Quer não? Ó, tem um cara passando por cima aqui já, ó. Vamos negar essa um. Ah, estão subindo o morro lá, ó. Dropping into the area. Watch the skies. Inimigo na hora. Não, ele tá atrás de quem tá. É explorar a loja. Ele caiu lá atrás, ó. Tá o caminhão aí, ó. Quem tava lá? Meet Caliber here. Opa. Eita, bora, bora. Eu sou o cara, esse cara lá no bar.
cara aqui, ó. Deitei um. Ah. Pegou o outro, cara. Ah, não. Não ouvi, passou. Ai, que foda, mano. Aí, Clebão, pega ali o revólver pra tua. Cash on the ground. Cash on the ground. Interessante é como surgem uns caras do nada, né? Come, we move to the safe zone. Caralho, onde eu tô? Eu acho que tem gente aqui em cima. Vendor here. Might have what you need. Contact! Closing in. Relocating the safe zone. Allied precision airstrike. Mais um, hein? Peguei o balão. Inbound.
aqui, ó. Nossa. Pegou nele. Tinha um em cima também, hein? Eu dei um risado também. Boa. Uide. Mentira, eu achei que tinha outro inimigo. Mas eu tô achando que foi você. Only 25 left. Keep moving forward. You've got gas moving in. Em cima tá rolando os tiros, hein? Pega essa cara, tô morrendo, peguei. Boa. Ó, o cara vindo aqui, ó. Go in it. Grid is marked. Go for fire. Got your request. Tá nesse morro aqui, ó. Tem lá de onde eles vieram, de repente, mas é muito longe, né? Não tem loja porque tem dinheiro. Ruim assim você não ganha não. Desceu. Tem que tomar tá? Tiro de tudo quanto é lado aí, mano. Ah, é. Eu vou subir mais um aqui. Top 10.
Vai ver aqui esse cara agora. Ele tá aqui assim, ó. Não, tá bom, jogou o stun. Não, tá no não. Sensor, tá no sensor, tá no sensor. Tá. Paradinho lá. Cat vivo só ainda, galera. Tá lá ainda, Fabinho? No mesmo lugar? Tá, tá, no mesmo lugar. Ih, mais ou menos? Que assim, ó. Lock out, I'm going. Eu vou sair pra cima. Mas eu tô olhando, meu velho. Vamos aqui, ó. Eita. Eita, meu Deus. Deitei. É mais um chegando. Marquei. Tomou de cima, ele tomou das costas. Cuidado com tuas costas, irmão. E aquele cara que tá sozinho. Aí joga esse negócio de gás aí, ó. Que tu... negócio. Esse aí, esse cilindro, esse cilindro. Ó, o cara matou um. O cara tá aqui no sensor ainda, viu? Tá, pegou o caminho. Não. Ih, desceu. O cara tem cara de novo. Que lugar, cara. Confiar. 20 metros. Fiquei na direção que eu tô olhando. Tá nós dois contra ele, que é bom. É. Joga muito. Já era. Coach. Nossa, tá quentinho, uma vitóriazinha. Finalzinho da vida do jogo, saiu a vitória na Season 5. Season os pobres estão jogando o demo do novo e a gente tá aqui com os Nilba. Easy peasy. Seus trouxas.